E aí galera, beleza? Voltamos aqui com Dark Souls 2. Para você que não viu meus outros vídeos anteriores, eu estou em um desafio, ou seria, eu diria mais um guia. Nós temos que zerar Dark Souls 2 sem morrer e sem descansar em nenhuma fogueira. Estamos aqui com 0 morte, certo? E o porquê de fazer isto? Para quem não sabe, nós precisamos fazer isto para ganhar 2 anéis. São os anéis ilusórios que tem no jogo. E só ganha eles fazendo esse sistema, sem morrer, sem descansar na fogueira. E no episódio anterior eu falei que ia quebrar essa rapieira batendo aqui na pedra, certo? Mas eu fui lá no gato e quebrei a rapieira batendo no gato. Mas não quis mostrar essa cena. No gato quebra rapidinho. Reparar, agora a gente vai reparar. E a rapieira está novinha. Beleza? A rapieira está novinha. E agora a gente vai descer aqui o poço de Majula. Colocar essa joia mais barata aqui. Deixa eu quero ver. Vou voltar aqui, galera. Fazer a coisa certa. Vou comprar aqui umas flechas. Comprar da mais barata mesmo. Vamos lá descer o poço de Majula. Agora tem que tomar muito cuidado, né? Quero ver, conferir. Estamos com o anel do gato, estamos. Beleza. A pedra de travo que no episódio anterior nos fez falta. Que a gente vai correr. Vamos tentar matar aquele tatu. Tranquilo. Já é.
Estamos a salvo. Vamos saltar aqui, né? Se segura. Tranquilo. Calma aí, deu um corte aqui, deve ser o meu cabo HDMI. Aqui atirando flechas de fogo, né? A gente consegue matar aqui os Lembrando que eu não posso acender as fogueiras, né? Quero pensar aqui. Para mim ficar mais leve, vou tirar o arco, tirar a clava, colocar o anel de farm. Vou ficar com essa armadura ou não? Não. Joias da vida.
tirar este, colocar este, e este. Então vamos lá. Cortar aqui a cutscene, né? Caraca. Calma. Tá aí. Quase que vacilamos ali, galera. Vou tentar pegar este anel aqui. A DLC. Caraca. Eu me assustei, achei que ia ser uma morte ali. Ufa, vou ter que adquirir mais flor verde, galera. Bom, apesar que depois a gente pode buscar o anel de Clorant. Não podemos acender a fogueira. No lugar do anel de farm, colocar aqui o anel do gato. Beleza.
perfeito. Muita concentração. Depois daquela porrada que o Derroter me deu lá, eu fiquei, olha, fiquei com trauma, hein, galera. Fiquei com medo. Perfeito. E aqui está o anel que a gente veio buscar. E agora vamos usar o ossinho e retornar. Não posso esquecer de comprar mais ossinho. Bom, chegando então aqui, a gente vai já trocar aqui o anel. Vamos colocar o anel do farm aqui. Em lugar deste anel, agora vamos colocar o anel de Flame, que a gente vai buscar na DLC. Eu acho que por enquanto tá bom. Vamos estourar aqui essas souls. Muito boa. E vamos aqui reforçar o nosso personagem. Vamos lá. Colocar, deixa eu ver se dá para colocar 16 de força. A gente está precisando estamina. Destreza vai para 30? Não. Eu acho que mais vida. Tá bom. Tranquilo. Vamos comprar mais umas flechas. Comprar essas 50. Mais 10 destas. Bom, agora a gente vai... Eu tenho as pedras, galera. Vai ficar um pouco chato. Mas agora nós vamos trocar primeiro aqui o escudo. Coloquei 16 de força para poder usar o escudo de Drangleiken, certo? Tá. Agora a gente vai tomar este caminho. Não vai falar aqui com a mina.
E vai ser chato, galera, mas eu vou voltar lá no... aonde no episódio passado a gente travou por causa de uma pedra de trava. Mas agora o caminho tá todo livre, então é só passar vazado. Eu poderia cortar, mas vamos deixar rolando aqui. Como é um guia, se você for seguir, né, e quiser o anel ilusório, né, quiser seguir, você não gaste a pedra de trava onde eu gastei lá no cais de ninguém. Eu usei ela, mas como eu falei, eu não tenho nada como que eu diria, estudado, certo? Simplesmente estou tentando, sabe? Não vi vídeos nenhum do pessoal fazendo, certo? Eu quero... Nossa, o perigo. Eu não apertei pra ele rolar. Calma aí, fogueira, não te quero. Cadê a saída? Cadê a saída? Calma aí, deixa eu me concentrar. Achei. Não assisti nenhum vídeo pra ficar mais emocionante. O caminho mais bom de se fazer seria o caminho da freja. A gente pegaria bastante pedras, mas é muito longo. Vamos ter que puxar a alavanca aqui e aguardar o elevador. Só quero ver se aquele cara não vai vir aqui. Ixi, eu ia cortar aqui, galera, mas não vou cortar. Esperar que o elevador venha. Certo, agora estamos seguros. Agora eu vou cortar aqui o tempo do elevador. Então vamos lá fazer tudo o que a gente já fez, né? Só agora não tem os bosses no caminho, né? Vamos lá. Fogueira está apagada, né? Tranquilo. Calma. Galera, esse negócio é meio bugado. A gente está correndo, aí o personagem rola. E eu não mudei a configuração para ficar igual ao do Dark Souls 1, tá? Porque eu acho melhor saltar no analógico mesmo. Calma aí. Anel do gato. Então é um perigo a gente está correndo e no momento que a gente solta seria o B, né? Ele saltar no penhasco, né?
Tá aí. Cortar aqui de novo, né? Sempre tomando cuidado para não morrer de queda. Vixe, vou ter que puxar a alavanca aqui. E aí eu já vou cortar, já vou aparecer lá em cima, galera. Vamos lá. O asa, hein, galera? Essa armadura que a gente tá é muito ruim. Opa, esqueci que eu já peguei o item daqui. Só quero ver se não tem alguma coisa importante aqui nesse baú. Estamos no elevador. Beleza. Bom, galera, eu vou parar o vídeo por aqui. E no próximo episódio eu continuo, que é um lugar seguro. É isso aí, se gostou, clique no joinha para dar uma força. Falou, até a próxima.